Teve um momento aí que você falou sobre é, a vida e tal, que os animais têm a mesma. Pessoas acreditam que os animais têm a mesma, o mesmo direito de viver Sim. que todos os outros seres e tal. Mas, assim, esse lance de dessa manifestação pós-vida, ela só se dá com os seres que têm consciência. Perfeito. Então, não existe um, um fantasma de cachorro. Existe fantasma de cachorro porque cachorro tem consciência. Ah, é? Vamos lá. Qual é a consciência de um animal? Ele tem consciência. Ele sabe que você é o dono dele. Ele tem consciência da sua existência. Ele tem consciência das necessidades dele. Eu preciso comer, preciso existir, eu sou Será seu tomagote, que... cara. Tá. Ele olha para você, você tem certeza que ele tá te olhando de verdade, que tem alguma coisa lá dentro, é uma alma lá dentro. Então, por observação e vendo essa consciência ainda pequena, mas é existente essa consciência, ele é uma, vamos dizer assim, um princípio de evolução. Tá então os reinos mineral vegetal animal e o reino humano eles se correlacionam no budismo por exemplo eles acreditam que uma pedra é uma consciência adormecida eu estou falando um, um, tá. um, uma alegoria para você entender tá as plantas têm consciência tem se você for conversar com botânicos eles vão falar que existem testes interessantes que eles colocam uma planta no escuro eles abrem um pequeno raio de luz essa planta ela se dirige para o raio de luz ela tem a consciência do que vai fazer com que é a existência dessa planta, a água e a luz. Mas isso não é uma consciência, né? É uma forma de consciência porque ela tem uma percepção. Caso contrário, ela nasceria e morreria na hora, mas ela pré-existe de acordo com algumas condições. Não necessariamente porque a planta é é, uma, é tão simples que poderia ser programada num robô, entendeu? Não, não é que tem uma consciência. Não, é não que sei que como existe... programar uma planta num robô programar algo que tipo busque a luz solar e depois cresça, expanda para lá não é algo complexo que precisa de consciência mas é, é o princípio da existência da algo sobrevivência da, da própria Perfeito, natureza da parada mas isso pré estabelece é uma que eu condição é que a consciência quando a gente pensa em consciência a gente pensa numa parada muito mais complexa sim mas porque a gente está acostumado com princípios de eu ligado à psicologia à parte mental do próprio indivíduo mas não a consciência como o mundo funciona o planeta funcionaria sem o ser humano então, ele já ah, tem uma consciência certeza. de pré-existência. Ele, ele se enquadra, o habitat do planeta em si só. Se tirar o ser humano, ele continua pré-existindo. Mas é que, para mim, a pra minha consciência é quando a gente entende que a gente está vivo. Tá ligado? E a gente entende o que está acontecendo, entende que a gente é uma unidade. Entende é, quando eu te a... fiz a pergunta sobre o cachorro, era isso que eu tinha na cabeça. Tipo, eu sou consciente. Por que, por que, que, eu, por que, que eu acho que eu sou consciente? Porque eu tenho noção que eu existo e tô vivo. É, eu olho no espelho eu me vejo. O cachorro é, não necessariamente tem essa. Tá, ciência, eu entendo. É, mas é uma percepção, vamos dizer assim, da existência do eu como um é, todo. É. Mas não de. de mas -ex é exatamente. o isso. não acredita no não. eu, né? Claro que acredita, só que não eu psicológico não. É, então. No, eu... no outro eu. A gente tem oito consciências no corpo. Oito. Pô, ferrou. Só tem uma consciência da minha existência. Não. Você tem a sua consciência sensorial. Tocar. Sente Mas é cheiro, consciência ou é Não é consciência, porque aquilo te dá uma razão. Se você pega esse copo, você vai se sentir gelado, vazio, porque você não tem o um peso. Você predetermina o que é isso. Essa consciência que te dá é, é a parte sensorial, pesar, tá vazio, gelado. A minha mão percebe. Essa consciência vem para a minha mente e predetermina por uma outra consciência que interpreta esse tipo de coisa. Ela interpreta o que eu estou fazendo. E aí, a gente tem outras consciências relacionadas a isso. E o eu é uma consciência também dentro do budismo. Mas é um eu que ele não é um eu da minha existência. Mas é um eu desde a minha origem até hoje, o que eu sou. Todas as minhas ações e reações erradas na vida, tudo aquilo que fica registrado como um eu. Quem eu sou como indivíduo, minhas necessidades, minhas habilidades, minhas deficiências, tudo. E a partir dessa consciência é que gera o efeito kármico. Então, você diria, vai, de um jeito, cara, eu sou completamente leigo, por, por favor. Lá. Falei que havia uma porrada de pergunta idiota. Então, você diria que uma, uma planta é o que é um princípio de consciência, esse, esse princípio de consciência evolui? Evolui. E daí ele evolui e aí, sei lá, pode um vir... Um animal. Se tornar uma animal. consciência animal. E do animal para o ser humano. Entendi.